Olá pessoal, hoje estou aqui para vos falar da trilogia Infiltrados, do seu título original Infernal Affairs. Este foi o filme que inspirou Martin Scorsese a realizar The Departed, Entre Inimigos. Estes filmes são, portanto, de Hong Kong, são do cinema asiático. Na altura foram bastante bem falados pela crítica. Por acaso não tinha ainda nada relacionado com estes filmes e ao passar, salvo erro, acho que não foi numa FNAC, vi esta trilogia a um preço bastante acessível, salvo erro foram 4 euros e qualquer coisa, não chegou a 5 euros, com os três filmes e eu não hesitei e comprei. Ora bem, isto vem nesta sleeve case, em cartão, tipo cartolina, mas é bastante até resistente. Depois vem com esta apresentação em forma de digipack, com uma imagem de um dos filmes, e do outro lado tem uma boa ilustração, por acaso gostei imenso, principalmente aqui esta parte em que tem uma cena de um dos filmes. Está bastante bonito esta cena. Isto depois abre e então tem-se acesso aos três filmes. Isto é um bocado grande, vamos lá ver se eu consigo mostrar isto. Aqui vem uma pequena, isto está muito difícil de se ler, mas pronto, introdução sobre os três filmes, os primeiros. E então depois vem os discos. Filtrados 1, o 2, depois o 3. Só vou tirar aqui um disco. Isto depois por baixo é a mesma fotografia dos DVDs. Os outros não vale a pena tirar porque é a mesma coisa. Está bastante engraçado. E pronto, é uma edição bastante interessante. Eu não tinha nenhum dos filmes. Por acaso ainda não tive tempo de ver nenhum. Quero ver se arranjo um tempo para os ver. Também só traz os filmes, não tem opções. Sei que há uma edição especial também da trilogia, mas não portuguesa, que esta é portuguesa, em que traz discos de extras, esta não, mas também pelo preço que foi, compensou bastante e são mais uns filmes para a minha coleção. Bom, espero que tenham gostado deste pequeno vídeo e até ao próximo.